Oi, pessoal! Ressurgida das cinzas. Eu nem acredito que eu tô falando pra vocês. Sério. Se eu contar tudo o que aconteceu, vocês não têm noção. Falando com vocês diretamente na nossa loja física. Sim, agora temos uma loja física. Temos o nosso Instagram. Temos o nosso... Nossa loja no Shopee também, tanta coisa. E por que que a Bonita sumiu 2 anos, ficou sem aparecer? Resumidamente, meu celular antigo, antes desse, né, queimou. E era por ele que eu fazia o acesso, e eu tinha aquela... duas etapas, né, aprovação em duas etapas, uma coisa assim. Login de duas etapas. E esse meu celular é que fazia o login de duas etapas. Como ele queimou, eu tava sem acesso a ele. E aí, o número de telefone que tava pra resgatar também é um número que eu não tinha mais. Um número muito antigo, ainda era o número de quando eu tava lá pro Tocantins. E com muito choro, eu tinha desistido do canal. Eu achei que eu não ia mais conseguir recuperar o canal, eu não tinha acesso ao canal. Passei mais ou menos 1 ano tentando recuperar, pedindo ajuda nos chats, né, nos perfis de ajuda do YouTube e tudo. E todo mundo dizia que eu tinha que criar uma outra conta, que eu tinha que criar uma outra conta, que não tinha mais como recuperar essa, porque eu não tinha como recuperar, já que eu não tinha um celular, o meu número era antigo e eu não tinha salvado códigos, né, uns códigos lá que eles dão opções de vocês salvarem os códigos para caso você ficar sem acesso, você usar esses códigos. E eu não tinha nada disso, eu só tinha esse telefone que era antigo, o e-mail de recuperação e o celular. O celular queimou, o número era antigo, não tinha acesso, e eu não sei por que diacho eles não enviavam o e-mail de recuperação para o meu e-mail que era de recuperação da senha. Fiz tudo que eu pude, que eu consegui imaginar, tudo que foi recomendação de grupos, de ajuda, tudo, por 1 ano. Eu não consegui. Aí, desisti. Achei que o canal estava perdidíssimo. Foi muito triste. Mas foi isso, desisti. Quando foi recente, agora, acho que tem umas 2 semanas, eu recebi um e-mail. No meu e-mail de recuperação. Não sei se todos os chamados que eu abri, né? Porque eu abri, eu acho, uns 6 chamados. No YouTube, né, no help do Google, da Google, tudo que vocês puderem imaginar eu fiz. Se algum dos meus chamados chegou, e um cristão abençoado. E esse abençoado me respondeu, né, no meu e-mail de recuperação, me mandou um link para recuperar a minha conta do Google. E aí eu fiz tudo lá que eles pediram, mandei toda a documentação e tudo que eu tinha, né, que eles mandam aquela carta e tal, mandei tudo que eu tinha pra comprovar que o canal era meu, que a conta era minha. E eles me deram um prazo lá, acho que era 7 dias pra conta estar ativa. Aí depois eu recebi que a conta estava ativa novamente e aqui estou eu falando com vocês. Eu nem acredito que eu tô aqui falando com vocês, cara. Eu tô emocionada já. E eu tava assim, cara, eu vou muita coisa pra fazer, tem além do meu perfil dos laços, tem o perfil da loja, e eu não sei nem se eu vou conseguir estar aqui ativamente no canal, mas só o fato de ter recuperado o canal, acho que quem tem canal no YouTube deve imaginar, até quem tem as contas do Instagram de vocês, imagina vocês perderem a conta do Instagram de vocês lá com os seus 25 mil inscritos, tem gente que tem até mais, né? Eu tinha ficado muito triste, muito mesmo. Mas agora eu estou de volta, eu não sei. Eu tenho muitas ideias pro canal. Eu só não sei se eu vou conseguir colocá-las em prática devido à falta de tempo, né? Eu preciso muito me organizar com uma segunda, terceira pessoa pra trabalhar comigo na loja, pra trabalhar comigo nos laços. Porque esses 2 anos, a vida, 2 anos muda muita coisa, né? Então, aqui estamos trabalhando a passos lentos, a passos reais. Cada conquista minha é com muito esforço, muito trabalho. E eu quero muito trazer tudo que tem na minha cabeça, trazer para vocês, colocar em prática e trazer para vocês.
Tenho dicas novas, tenho ideias novas, coisas que nesses 2 anos eu aprendi, eu criei, eu quero passar isso pra vocês. Ainda não sei ainda como vai ser. Mas é isso, vou mostrar pra vocês um tiquinho de como que tá a loja. É pequenininha, mas cada rolinho de fita que tá aqui custou muito trabalho. E é meu... É a única coisa assim que eu tenho, né? Vamos dizer assim, depois das minhas filhas, da minha família e tal, eu construí cada pedacinho do que tá aqui. Fui eu que construí com muito trabalho, muitas noites sem dormir. Vocês sabem muito bem como é que é isso. E eu vou mostrar pra vocês. Gente, vocês lembram como a nossa loja de fitas começou? Ela começou com uma caixa muito parecida com essa, só que da Sanding. Foi a Brisa que abriu, ela tinha uns 4 anos. E hoje eu vou reabrir essa caixa aqui simbolicamente para mostrar para vocês o que tem dentro. E depois eu vou mostrar um pouquinho da nossa loja, como ela está. Aqui dentro estão as lindezas de pedidos da Fita Yama. Com essas fofuras de fitinha granulado, praticamente já vendemos todas as fitas. Só tem um pouco da rosa e da número 5 branca. A nossa loja tá no Instagram, tá na Shopee também. Temos o nosso site que tá fora do ar por enquanto, mas ele vai voltar também. E vamos entrar em outros marketplaces, então tá crescendo com muito trabalho, muito esforço. Não é fácil, todas vocês sabem como é que é difícil empreender. Mas a gente tá empreendendo. Olha só, gente, que coisa mais linda. As novidades da Yama vieram essas aqui. Isso aqui é pedido, tá, gente? Eu não gosto de colocar fita pelo chão nem nada. Então eu tiro elas sempre numa caixinha. E aqui eu vou subindo pra vocês aqui as prateleiras onde eu tiro o pedido, tá? Isso aqui foi o que acabou. Aí aqui tem esse pedido, esses dois pedidos lindos. Pedido de rolo. Pedido de... Aqui atacado, né? Aqui ela complementou mais um pouquinho de varejo. Aqui meio rolo. Meio pacote de bico de pato e mais um pouquinho de varejo. Esse aqui foi o que veio junto com as nossas novidades. Foram reposições de algumas cores de fita. Essa aqui também é novidade Yama. Olha só, esse aqui é só um fiozinho. Que susto, pensei que era um risco. Ó, as novidades Yama, as fitas Double Teal. Que coisa mais linda, gente. É maravilhosa essa fita. Ela tem a textura parecida com a da Sinibu. Ela é bem lindinha, ó. Ela tem detalhes de tecido. É dupla face, muito fofinha. Tem essas 4 cores que foi o lançamento deles para Páscoa. Aqui veio a número 2 também, combinadíssima. Aqui em cima ainda tem um pouquinho das nossas soft, que também são da Yama. Atrás dela aqui estão... Eita, caiu. Estão as jeans Sinibu, que já tem pouca coisa, porque final de ano eu fiz uma promoção. 60% de desconto estavam as nossas Sinibus e acabou praticamente todo o nosso estoque, só ficou esse aqui. Tem mais um pouquinho aqui embaixo. Tem a Reborn, essa aqui coloridinha deles. Tem a número 2 da Reborn. E aqui estão as nossas fitinhas lisas, aqui as nossas fitas da Progress. Deixa eu fazer um meio panorama aqui da nossa loja, nossa mini loja. Que vai crescer, se Deus quiser, com a ajuda de Deus a cada dia, assim como ela vem crescendo dia a dia, com muito esforço, muito trabalho, mas a vitória vem. Aqui é Progresso, tá? Nossas fitas Progresso. Tudo Progresso. Aqui tem os biquinhos de pato. Tá bagunçado assim, porque eu tava atendendo até ainda pouquinho. Tá lá no nosso... Como chegaram as novidades, tem bastante demanda, então sim, a gata está trabalhando. No domingo, por isso que eu apareci com aquela cara... aquela cara amassada pra vocês, porque... Vocês sabem como é que é, a gente se esforça muito, vira noite, vira dia. Então, ó, aqui os bicos de pato, xuxinha, pompom. Aqui embaixo tem mais bico de pato, tem lonita, tem mais xuxinha. Aí, o que mais? Mostrar pra vocês aqui as nossas fitas Yama lisas. Atrás tem mais estoque. Atrás dessas caixas, né, tem o estoque das cores. Aqui eu arrumo sempre pra fazer as vendas do dia. Mas aí vai vendendo, vai desarrumando, né? Isso é normal. É difícil conseguir deixar a loja sempre 100% arrumada, porque senão quer dizer que não tá vendendo. E aqui, ó, aqui é veludo. Esses veludos aqui, vermelho, branco e verde, também são da Yama.
Essas aqui são sandinguinhas, nossas sandinguinhas. Sandinguinhas, nós estamos até com poucas cores, porque a Yama veio e tomou o mercado com um abraço, não foi? A Yama maravilhosa, ó, sandingue. Essas aqui são Yama, tá bagunçado, eu tirei daqui e botei pra cá. Porque eu tava atendendo, eu queria muito falar com vocês logo hoje. Eu comecei a gravar, nem me lembrava aqui o vídeo. As nossas pespontadas, ó, acabaram, venderam quase todas. Tinha muito mais cores, aquelas cores que estão em cima, tinha quase todas as cores escolares. E aí já acabou muita coisa. Eu vou deixar pra vocês na descrição do vídeo as nossas redes sociais, a nossa loja da Shopee, pra vocês olharem, tá bom? Pra vocês se inscreverem, pra vocês voltarem a me acompanhar. Eu quero pedir pra vocês do fundo do meu coração, deixem um like nesse vídeo. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, porque eu tenho muitas ideias que eu quero trazer pra vocês. Essa é a nossa mini loja. Mini loja que vai crescer muito ainda, se Deus quiser. Atrás de mim tá a nossa loja de laços e roupas. Se vocês quiserem que eu mostre a loja toda. Quero muitos comentários aí pra vocês, de vocês, que eu quero saber se vocês querem ver a loja completa, porque ela é dividida em dois. Tem a parte que eu vendo os materiais e a parte que eu vendo as roupas, os acessórios, coisinhas de bebês. Então a gente abraça os dois lados. E até por isso também que é muito difícil eu estar sempre por aqui no YouTube, mas agora que eu consegui de volta o meu canal, quero muito estar ativamente aqui com vocês. Quero saber o que vocês querem que eu traga pra vocês. Se vocês querem vlog, se vocês querem papo, se vocês querem avaliação de fita, comparação. Eu preciso, na verdade, atualizar a relação de cores entre a Yama e a Sandingue. Que vocês sempre me pedem muito, as meninas que estão comigo no pessoal, né? Que já compram comigo desde o começo, me conhecem daqui do canal, que tudo começou aqui no canal. E aí elas sempre me pedem pra fazer essa atualização das cores da Sandingue na Yama e vice-versa. Então, me contem nos comentários o que vocês querem que eu traga pra vocês. Papos, dicas de fitas, comparação de fitas, avaliação. E é isso, gente. Eu tô nervosa, ansiosa, sem jeito. Até esqueci que o vídeo pra cá pro YouTube era deitado, né? Fiz ele em pé. Mas vai assim mesmo, porque eu quero e queria muito gravar pra vocês. Estou muito feliz de ter voltado. Beijo, beijo e até o próximo vídeo.